A gente tá jogando 99 noites por causa do sonho de consumo da Júlia. Ai, quer zerar 99 noites. Eu já zerei várias vezes, só que toda vez que eu zero, eu não tô com a Júlia. Aí a Júlia falou assim, não queria zerar, não sei o que. Agora eu vou tentar zerar com a Júlia, vamos. E agora eu tô morrendo. Ai, desgrama. Ele é inscrito, então. Ai, morri. Não, agora morri. Juro, agora morri de verdade. É mesmo. Não, eu tô com um sabor morri. Tô com 1 de vida. Se alguém me der um tapa, eu morro. Aí, Clara. Oi. Prepara aqui. Nossa, amiga. Cheguei. Ai, tô sem comida, eu tô morrendo de fome. Juro, eu tô morrendo de fome. Ô, Clara, uma prova. Sim. Não querem dar uma vida mais fácil, mais difícil? Não. Nossa, menina. Tá tranquilo. Diga, tá tranquilo. Eu acho que reprovar uma prova. Acho que isso deu. Caraca, 2 patinhos do lado do outro. Nossa, eu tinha achado 2 pra um lado do outro também, só que era dentro da Amor, floresta. se vocês não vão comer mais, você tem que fechar, senão vai ficar velho. A gente fecha. É que a gente tá fazendo os sonhos de consumo da Júlia. Tá bem. É muito aleatório. É, um dos piores sonhos de consumo que eu já vi. Ai, tô pobre, queria comprar um negócio. Uma fralda. De novo, revólver sem munição. Ah, agora matar ele. Como você consegue um revólver, só que sem munição? Não, tipo, eu só recebo O Cleitinho Kleber morreu. Menina, você vai morrer. Se fosse você, eu corria. Tá chegando à noite? Não. Daqui a pouco você Que? A gente tá com relógio? Pô, Lobo, não tá afim de morrer, não? Enchendo o saco. O baú seu desgraçado. Oi. Lobo. Por que você decidiu vestir ela? Agora é Natal. Se você conseguir uma munição de rifle, me dá? Ó, comigo. Não dê da agora, É verdade, você tem uma picanha. Tem que pegar e temperar a picanha. Deixa aqui. Sabor. Ah, nossa, acho que essa é a pior atualização. Minha opinião. Isso aí tudo é nela. Tem um meteoro no meu lado, tá certo? Foi o meu meteoro no meu lado, maneiro. E esse aí de calores. Ai, minha bunda. Oi. Minha mãe tá numa crise de riso, né, cara? Mãe. Putz, eu tenho um negócio, ai. Amiga, realmente, eu morro de fome. Eu tô com uma barra de fome. Come, eu vou caçando um novo logo. Eu tenho logo. Não consigo um pé de uma que vende cachaça.
Sei lá. Oi. Bom dia. Give us $8. Então tá, né? Então tá. Eu acho que eu já vou salvar a terceira criança, Ju. Vou... Ah, tenta evoluir a fogueira, por favor. Tenta evoluir a fogueira, que eu acho que não dá pra salvar ainda. Eu vou tentar lá salvar, e se não der o aviso pra vocês evoluírem, pode ser? Sabor. Eu em direção do lobo alfa. Ai, se vier pele, me dá, que eu tô precisando muito de pele de lobo alfa. Maior é o time. Se vier pele de lobo alfa, me dá, que eu tô precisando muito de pele. Quem não? Se eu conseguir, tem, Vamos. Não, peraí, para. Boa. Ah, não, sai daqui, lobo alfa. Eu consegui a mesma bosta, eu consegui outro baú querendo pior. Gente, o lobo alfa tá adorando acabar com o meu couro. Segue lá. Wolf Lobes. O que seria um Wolf Lobes? Aí, ó. Ah, Mariah Carey tá vindo aqui também. A gente já foi lá. Fui eu que salvei, Tonga. Fui eu e a Mariah Carey. Ah, Maria. Primeiro Mariah Carey, que Mariah Carey ficou. Machado forte. Ah, o desgraçado. A merda do lobo alfa quer muito acabar comigo. É porque caiu no meteoro. Meteoro? Entendi. Por que você queria tanto esse negócio da fada? A fada nem é tão legal assim. Meu bicho. Falando do... Ih, a gente vai ser tocado. Você quer ver o que Cara, é muito engraçado, né? Quando, tipo, a gente vai ser atacado e os cultistas ficam esperando o Uhum. Levando todos os tiros, gente. Eu jurando, tava levando todos os tiros, quando eu falava, tava errando tudo. Não. Eu tô salvando a terceira criança, eu juro. Reclama não. É a criança mais importante que os cultistas. Uhum. Eu já vou voltar daqui a pouco. Mano, eu já ia matar a primeira e a segunda criança que eu não quero que... Eu acho que você não tá bem. Ah, mais um rifle, caraca. Sai daqui, Lobo. Lobo, eu já tô com pouca vida. Vem pra cima de mim. Graça. É muito bom a criança fazendo... Tô sendo sequestrada. Ih, fragmento de ouro, não. Gente, eu acho que eu tô bem boa, cara. Graça. Eu juro, eu tô com a cabeça pra fora. Quando amanhã você me fala que eu tenho que sair daqui. Beleza. Você acha que eu vou agora? Eu tô com pouca vida. Quer que eu bata em você? Eu acho que eu bato em você. Não, eu vou na fé. Porque se a gente morrer, pelo menos a gente morre together. Não, Júlia, eu vou na fé. Eu tenho bandagem. Se eu morrer, alguém vai me salvar. Ó, falta 23. Ai, o bicho. Ai, não, mas é só menino. Chama minha atenção de 3 lobo alfa, 2 lobo normal. Já viu? Cara, eu não sabia que dava pra você viver com a bandagem. Nossa, já acabou aí o negócio? Já há muito tempo. Até Tem comida na fogueira? Eu tô morrendo de fome. já dei tempo. Tem moranguinho, que Vamos fofinho. ver a princesa. Oi? Eba. Júlia, olha aqui, ó. Pega a visão, pega a visão. Olha o machadão. Sabe o que eu entendi? Você falando Six Seven. Assim, gente, Six Seven, olha. Eu vou salvar a quarta daqui a pouco, só que tem que chegar em vocês, a fogueira.
Gente, eu não tô sendo de porque eu não preciso de cafeteira. Nossa, sedentário. Não falta 2 madeiras. Já tenho. Eu tô tentando pegar saco gigante. Nossa, Julia, coitado do lobo. Eu precisava humilhar assim. Ai, vou sentar no chão que eu sinto com pé. Eu morro de coração. Gente, parece que eu tô tendo derrame, que eu tô caindo no chão tão devagarinho. Oi? Ajuda a pegar madeira, Júlia, você vai ficar aí só olhando. Não, isso tonga. Júlia, você pode tentar achar uma pedra de lobal pra mim? Tá bom. Ou você não achou ainda? Mas se você achar, você pode primeiro me dar, porque eu tô acho. É porque, como eu tô explorando, seria mais jogo, né? 13. Não, falta uma madeira, 2 madeiras. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar uma perna de global. Se eu achar que os presentes são muito meh, aí eu dou pra ti. Se eu achar que são bons, Nossa, amiga. eu pego pra ti. Não, mas... Eu tenho uma do eu vou tirar pra cá. Coitado do lobo, Júlia. Júlia, quando você pegar comida, não precisa nem esquentar, tá? Pode deixar cru mesmo, só deixar ele no cantinho. Não, onde eu fiz aquela farmzinha, sabe? Só tem que terminar esse troço, mas não deu. Então vai ter que esperar. Eu vou passar a noite pegando madeira. Já que eu peguei o machado fortão. Até ninguém evoluir a fogueira, eu vou ficar pegando madeira aqui e botando no sucata. É o gato. O gato dá bote. De graça pra botar os tocos. Ela consegue desmontar. Ela desfez. A menina da luz, tipo, ela não termina fraca. A menina, ela quebra meus negócios, nem bota no chão de volta. Dá uma panela pra gente não passar fome. A criatura faz o quê? Nada. Eu não acredito, ela fez exatamente o que eu fiz. Mas você não morreu, né? Você morreu? Acho que eu já vou explorar, que agora eu acho que não vai evoluir fogueira tão cedo. Porque eu sou uma criança, acho que eu vou dar uma explorada, ver se eu consigo melhorar meus itens. Tô com fome. Então você se mata. Nossa, amiga, como você é gentil. A menina botou na fogueira.
Mano, eu só quero saber onde tem baú. Caralho. Eu vou cortando as árvores grandes. Eu sei que não compensa muito, mas ela dá mais madeira. Eu acho que compensa, sabia? Não, é porque demora muito pra quebrar. Eu sei, mas eu acho que compensa. Na minha opinião, porque, tipo, Né? se tivesse com um machado ruimzinho, ia demorar um pouquinho a mais, tipo, quebrar a árvore grande do que quebrar as árvores pequenas, no alto. Vou começar a dar um tiro nele. Ah, não, dropou pele. Happy birthday. Eu tô morrendo de fome. Morango não entra na droga da panela. Que coisa. Não, Júlia, bota aqui dentro. Na sopa, fica sopa. Era sopa, Tonga. Cozinha. Cozinha, tô morrendo de fome. Ah, tá ficando tão fofinho do coração. A roda tá rolando. Que traduz pra mim, trabalhando de tronco. Super Ah, tá ficando tão fofinho a cerquinha dela. entrando dentro do meu personagem. Tem que ser a criança tá presa no negócio. Eu quero matar todo mundo. Oxe, o que adianta? Se eu puder. Nada, mas fica fofinho. Entendi. A Juliana tá gastando madeira pra fazer um negócio. Não, é moeda. Ah, eu preciso de sopa. Júlio, faz uma sopa pra mim. Duas sopas. Dá nem pra gente tirar aqui.
Júlia, eu acho que vai morrer. Eu tô vendo que outro machado forte, você quer? Eu tô com forte. Eu tava com forte aí, se você andar algum dia pela floresta, já mais forte. Outra lanterna, que ódio. Poxa, eu só queria um saco de gancho. 10 bilhões de toneladas. Eu só queria um saco de gancho, eu preciso desse pedido aqui. Acabou de ver? Não. Sai daqui, Roblox. Não, tô sem fome, tô focado. Eu tô com fome, sério? Não, não tem nada mais disso. Mas quando você quiser me soltar... Eu tô com a vida. Não entra, acho que o Lobo não consegue entrar. Não entra não, Lobo. Tô com pouca vida, me mata não. Bom, médico. Vou ter que usar, Júlia. Pronto. Não, eu tô com muito pouco. Ai, eu acabei de kit mais vou morrer de novo, que ódio. Só ficou achando uma armadilha. Nossa, que armadilha. Eu tenho 3. Eu usei um kit médico, olha a minha vida. E olha que eu usei um kit médico, tá? Ah, que bom que você tá morrendo. Eu tô morrendo de fome. Toda a minha e todas as minhas munições por causa desse arroz. Mas tem comida. Você tá morrendo? Você tá morrendo? Você tá A morrendo? criança tirou a panela. Princesas, vamos pra vovó ali. Daqui a pouco. Calma aí, tia, que eu tô morrendo de fome também. Eu tô... É no jogo, tá? Não, não é real, não. Ih, a dia 35. Sabe o que vem todo dia 35? Sabe? Não. Também já. É, dia 35. Isso é uma benção. E começo eu disse... Cara, eu odeio esse cara. Comerciante de pele é meu maior inimigo. Eu tô com fome, mulher. Se você puder botar a panela de volta, eu agradecer muito. Eu odeio isso. Chuva de madeira. Oi. Ai, vou matar meu lobo. Vou matar meu lobo. Desgraçado. Vou tomar carne crua mesmo. Correndo pra fogueira, pra cozinhar, pra temperar, pra comer. Deixa eu pegar essa panela, menina, deixa, eu tô morrendo de fome. Tá tipo com dano de fome. Tá com dano de fome, não? Eu vou esperar. Caramba, Deus me Júlia, eu tô morrendo de fome. Ai, obrigada, obrigada, muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada. Eu
também tô morrendo de fome, né? Nossa, Não, tô com fome. eu peguei pra você mesmo. eu ia começar a tomar dano, Julie, porque... Porque hoje eu tinha, tipo, sabe? Foi lobo de desgraça. Gente, isso é pra ver como que a Júlia é muito legal com os lobos. E ela é tão caridosa com eles também. Eu acho que eu amo. Menina, já não resolveu o que você vai fazer, não? Caraca, ela faz 30 coisas diferentes, depois ela quebra. Aí ela quebra um negócio novo. Parabéns, você fez tudo pra não dar nada. Olha aqui, olha a estrutura que a criatura fez. Não funciona, porque você taca a comida ali, a comida vai tudo quanto é canto. A noite tá se aproximando. Meu filho tá mal, ele começa. E, gente, eu só tô esperando as criaturas ali evoluir a fogueira, que eu salvo a 4 crianças. Mano, se alguém comer essa merda, juro que eu vou socar, cara. É a Mariana. É Mariah Carey, respeito. Eu aposto que a Maria. Não mudou nada. Posso comer uma? Nossa, eu vou comer esse fragmento. Só vou estabilizar aqui minha base. Estabilizar minha base. A base não, meu. Negócio de fone. Sabe que isso daqui não serve pra nada, essa doença? Sério. Essa criatura fez uma estrutura gigantesca pra nada. Eu tô tentando plantar umas árvores no pra ver se pega mais pouquinho. É, né, filho? Essa minha... Vou ver se dá pra fazer mais uma parede de troncos. Tomara que sim. E... Vou fazer uma parede. E se ficou meu dedão estralando? Mas... Boa, menina. Agora só precisa de... É, só eu vou tacar aqui um pouquinho. Ai, gente. Nossa. Ah, tá um portão. Muito grande, né? Uhum. Muito útil. Ah, é boa ideia, Júlia. Acho que eu vou começar a fazer umas paredes de tronco. Nem você, eu vou botar assim em volta. Mas eu vou quebrar bastante árvore. Júlia, acho que eu vou começar a focar em quebrar árvore. Filha da mãe, ela tá destruindo as paredes de tronco pra botar essa merda que não serve pra nada, gente. Deixa. Agora tenta pegar aquele martelinho. Só não me dá bobeira e largar aquele troço aqui. Eu vou tacar uma cama na cabeça dela, ela é burra. Pra casa? Não, Vai que ela recusa. ela não é muito. Ela tem burra, não sim. Acho que sim. Júlia, você pode começar a pegar um pouco de comida? Ah, o engraçado é que os lobos vêm em bando, entendeu? Ah, você vai pegar comida, bicha? A fogueira tá apagando. Ai, meu Deus. E olha que eu já... A fogo apagou. Olha que pariu. Olha que individual. Olha. Nossa, velho. Em vez de dar mulher, eu tô com fome. Eu tô com fome. Tá aqui. Vou procurar... Meu Deus, cadê aquele? Achei. É sabor. É sabor madeira. É madeira solta. Ai, menina, focada em construir armazenamento de chuva. É tudo assim. Uau, sério? Esse armazenamento de chuva sem madeira não sai pra porra. E agora? Ai, gente, que ódio. Tudo na minha vida. Pareceu.
próximo. Eu tô procurando carvão, munição. Coisas assim. Era da Fred. A fogueira não tinha apagado. Eu tô voltando aquele negócio, mas acho que ele vai apagar hoje. Dá pra ver negócio que eu não sei nem subir em cima da árvore? Vamos ter que fazer. Uhum. O bicho não ataca quando subir. Eu quero ver se eu consigo construir uma prateleira pra gente conseguir subir mais fácil ali. Eu sou muito ruim. Eu peguei alguns carvões, acho que dura até hoje. Eu acho que dura até hoje. Eu vou subir em cima da árvore. Essa menina só fica. Eu acho que o trabalho dela é tirar, botar a panela. Tirar e botar a panela, o trabalho dela. Meu Acho que eu vou fazer de garota, vai. Chegar de 50 quando ela já tá valendo. Ela dá uma torta. Vou te botar uma chave. Imagina você vai pelos meus esforços. Eu consegui chegar até os 25. Eu só fazendo mesmo. Júlia, deve ser Aí imagina, ela sua seguidora. verdade. Aí a gente foi seguidora da Carla em seguida. Foi ela? Você foi minha seguidora, foi mal. Nunca falei mal de você. Nunca Eu julguei um dia. Eu julguei um dia, não me lembro agora. Você não é minha seguidora? Ah, por que a filha da mãe fez uma prateleira aqui? Porque se servir, a gente vai estar aqui sem não matar mais. Não, mas assim. Casa com... Mesmo assim, né? Desnecessário. Nossa, meus pais vão me... Ai, a Mary. Dia. Eu vou focar esse dia em dar uma exploradinha. Em comida, Júlia, eu tô com fome. Cara, então, eu também vou caçar agora comigo. Você vai caçar comigo? Não, então eu vou matar alguns coelhos aqui. Posso pegar a primeira só? Vou ver que eu vou explorar. Vou tentar achar. Hoje é o comerciante de... Não, hoje não vai estar atacando. Que legal. Chegará. Gente, eu adoro ser atacado. Coisa mais legal do mundo. É legal, mas eu odeio isso daqui. Na cabeça. Eu vou procurar os baús, porque... Gente, quanto baú. Eu vou pra lá. Aham, de ouro, né? Pra ver se eu acho munição de revólver. Ou qualquer outra merda do tipo. Eu vou conseguir só lanterna e machado forte. Se você achar algum ali, pode pegar. Tomara que eles dropem tudo. Sério que eu tô com fome? Não é comigo. Eu não tô com fome, já tem sobra aqui, você quer? Não. Ah, você tem sobra aqui? Não. Ah, você não Tô sobra. comendo cru mesmo. Menina, eu vou te matar. Cara, a menina que não faz nada pegou minha comida. Eu morri de fome com você, tá? Se essa menina morrer, eu não vou reviver ela, não. A menina ainda sai e nem pega uma comida, porque ela roubou a menina. Ó, se outra coisa, se ela morrer, a gente pode ver se a gente consegue pegar uma tela dela. Não. Espero que drop quando morra. Quando morre, drop. Amém. E, nossa, porque se deu pra ela ficar tão feliz, tão feliz, tão... Você, tipo, a pessoa mais feliz do mundo. Tô dando a última corrida pra não morrer de fome. Menina, se você pegar essa sopa, eu juro que eu vou te matar. Comi, finalmente. Ai, Júlia, eu acho que tem como fazer uma sopa aqui. Deixa eu ver. Ah, tem uma carne aqui. Tá, tem duas carnes, Júlia. Agora a mulher já bota a terceira. Aí eu vejo se você pegar a sopa pra Dá você. pra eu coisar aqui. Vem cá, Júlia. Será que dá pra temperar? Não, tem que terminar a sopa pra temperar. Então é só Deixa eu ver, já tá no... Ainda começa a subir.
É isso. Ai, amém. Porque eu tava quase morrendo. Tá, Júlia, conseguiu fazer sopa? Não. Eu faço aqui, ó, Júlia. Eu consegui pegar comida. Eu vou te dar o meu tempero, tá? Aqui, Júlia. Vou te dar seu tempero, ó. Vou largar no chão. Pegar. Maneiro. Maria, eu vou começar a mão, Maria, eu vou começar. Agora com tempero. Aqui é só Peguei. Peguei. graças. Pera aí, Júlia, deixa eu levantar. Vem, Júlia. Amiga, vamos... Vem, Júlia. Você quer pegar a comida não? Ah, não, já tá com um pedacinho rápido. Eu queria fazer uma base aqui. Então, tem rifle, não, tem rifle sim. Ai, já peguei levantada. Cadê a árvore? Cadê a árvore? Ai, gente. Júlia, sobe a árvore, sobe a árvore, peguei levantada. A fogueira vai apagar. Eu tô dentro do negócio aqui de munição. Não, Júlia, eu já tô andando aqui, não. Caraca. Eu não vou. A fogueira tá quase assim. Pega. Puta que. Vem pra cá. Nossa, ele ia ficar assim, fica bem. Filho da puta. Ele entrou, não Tá, entrou? filho da puta. Eu tenho bandagem, só vou esperar amanhecer. Eu tenho bandagem, Júlia, só esperar amanhecer. Ai, gente, essa Maria é muito pessoa. Base pro bicho não entrar aqui. Quem José foi pedir termo, o bicho não entra. Ah não, ela quer com o martelinho dela, brincando de Minecraft. Se você já com fome, eu tenho comida. Já vai cortar. Olha, não dei. E se essa menina igual fundo, ele cercar ele. Vem que vai começar a quebrar tudo e fazer. Eu não consigo como.
Deus, me bota pra comer logo, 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 por favor. Amém. Muito difícil, né? Ah, isso aqui é difícil. Ai, merda, tinha conseguido. Flores da minha vida. Calma aí, mãe. Subir. Tá, mas pra gente Lá tá... tem tomada também. Não, mas a gente vai cair na internet, a gente vai morrer. Quer que eu subir pra você? Ai, só terminou de lanchar na prova. Não pode ser daqui a pouco, não? Ué, mas vamos. A gente tá quase perdendo, tipo, mãe. Ó. Eu tinha como a gente se lembrar se a gente vai fazer isso pra tipo. Isso aqui pode fazer o que? Não dá? Pode ser. A gente acabou. O mouse tá quase matando a gente. Não, já se mexe. Você não quer sair. Não é assim não, é 3 curtos, 3 longos e 3 curtos. Isso. Esse é S ou S. Ah, não. Olha o tanto de lobo. Meu Deus. Eu jurava que eu não ia sobreviver essa noite. Eu acho que eu vou ficar jetando, só vou descer a pegar a sopa. Que eu preciso muito agora, mas já comida. Não, desgraça, eu fiz a sopa. Hoje eu vou ficar um pouco de comida. Ah, será que eu tô subindo aqui no telhado? Aham, ele sabe. Na Maria, né? Maria, tá ligado que ele tá morrendo. Ela fica tocando o sino toda hora. Não, já entendeu que você tá morta, Maria. Espera. Pra piorar a situação, Ela foi pegando quebra nossa sopa. tudo. Ela rouba nossa comida. Ela fica pegando nossa Ela comida. não evolui a fogueira. Ela quer que todo mundo morra, né? Então, Não, aqui fica toda hora quebrando as coisas é a Kari. ah, tá bom. E eu, tipo, ela também te mandou amizade? Aham. Cara, seria tão legal se desse pra mandar um bilhetinho. Tipo, eu vou recusar porque você é chata pra caralho. Tá bom, Maria. Como pessoa. Árvore. Eu tô tentando. Júlio, a gente tem 10 segundos pra fazer o parkour.
Santa Maria tá tocando comida. Dá. Vai. Ah, a fogueira tá acesa, gente. Ah, tá, bem. Bota comida na fogueira. Não fica aqui dentro, fica aqui dentro, que o bicho não bate. Não, pior que bate. Bate? Bateu? Bate. Uhum. Ele me matou na outra vez, lembra? Verdade. Você quer ver a fogueira não? Não mexe no meu. A fogueira está quase. Ah, é a coruja hoje, né? Mas a coruja te mata na árvore? Não. Ah, não, eu sei mesmo, viu? Ainda bem que eu sei por você. Não se mexe. Você quer, você morre. Sério, bicho. Árvore com chifrinho. Não. Acho que a Kari vai morrer. Não, a Kari não vai morrer porque a gente fica tomando atenção do cervo. Fica tranquilo, cervo. Mas isso não dá certo. Mas tá de lobo. O lobo, ele fala, vamos ferrar com a vida dela. Comida, Júlia. Tem que matar o lobo. É comida grátis aqui, ó. Doido. Olha o tanto de... Mano, eu tô com um negócio agora. Como assim, negócio? Uma munição. Júlia, olha o tanto de que a gente conseguiu pegar. Cara, que top. Tem mais de 15 carnes. Uhum. Informação, o inglês já tá aqui, cara, você vai me ajudar? Você precisa mais que eu? Não, eu preciso mais que você. Ai, sopa. Comi. Cara, eu acho que é melhor a gente evoluir a fogueira, porque Não precisa falar fogueira não, Júlia. É, só falta uma criança. a gente vai ser atacado essa noite, entendeu? Não tem problema não. A gente fica em cima da árvore. Mas os bichos da popopô na... Não dá. Eles não veem a gente, porque a gente tá alto. Os bichos falam o quê, né? Pou. Não é cultista da... Não, Júlia, eles não veem a gente, porque a gente tá alto. Mas a gente tem que matar eles, independente. Então, a gente dá da árvore, a gente mata da árvore. Deixa que eu mato, Mas Júlia. tô com... tá. Eu tenho arma laser. É munição infinita. Diva. Eu sei. Diva. Eu sei. Diva! Dá. Você é... Eu sou... Ai, eu vou pra Quer matar sopa, tudo. Júlia? Sobrou aqui. Não Então, estou tá bom. nesse... Eu tô Bota pegando... a sopa na cuisa. Na cuisa, nossa, na árvore. Não, eu vou. Não, eu não vou deixar na árvore. Vou deixar no meu inventário. E se você quiser, eu te largo. Tá bom. Cara, vamos passar no lugar onde? Porra, cara. Gente, agora a gente tem que, subir lá. Você já não tá cansado? Não, você já pegou 3 sopas. Eu peguei 2. Ô, cara, toca o sininho se você estiver perto da fogueira ou na fogueira. Tá ligado? Porque não dá pra gente com a fogueira. Menino, não quer deixar nenhuma sopa pra mim, não? Vai pegar tudo pra você? Sério? Seríssimo, né? Eu tava sentindo meu bonequinho lerdo. Não, só não tinha apertado no parar de comer. Eu tô te vendo. Ai, ela deixou sopa pra mim. Obrigada, amiga. Ela deixou sopa pra mim. Eu já reclamando dela. Vou pegar essa sopa pra mim. Obrigada. Ó, a gente tem 10 segundos pra fazer isso. Cara, eu já vou lá fazer agora. Tira o correr. Correr atrapalha. Não, obrigada, meu amor. Ah, pare. Dá porque já não é pessoa. Tá, minha vida.
Você vai morrer. Ah, você vai matar o Timar. Foi conseguir. Nossa, o Silvio tinha dado um tapa, Júlia. Oi. É muita cagada do tio. Essa bola, cara. Oxi. O Silvio tá meio doido. Ai, errei. Bosta. Ai. Foi de rifle aqui. Você tem munição? Tem uma munição. Literalmente. Uma. Ah, começou já. Tá bom, a gente precisa de aguentar mais alguns segundos. Ah, tô sem munição. Tá? Marca com um negócio com aquela arma antes. Não, de rifle não tem. Tô batendo em quê, gente? Eu só sei que tô batendo em alguma coisa. Ah, eu curti. Achei que acabou os cultistas. Tentei matar um cultista, acabei no futebol e eu entrei. Acabou os cultistas ou não tem? Tem. Não, acabou. Acabou, o bicho saiu do chão. Ué, tem Não cultista tem aí. não tem que ser na mão mesmo. Ah, não, só tem mais um. Eu mato. Ih, estrela da minha noite. É da manhã, tipo. Pronto, matei. Você pode tacar os cultistas no fogo. A gente sobrevivendo que nem um tal do tal. Muito. Deve ser quase 5, eu não duvido. Já Vou pagou. melhorar a destilação, depois que der, principalmente de pele, pelo menos de A gente podia usar essa palavra de Lobob que a menina pegou. Não vai dar nem nesse ritmo. Pra salvar o... Eu acho que Júlia. criança fica triste, depressiva, não sabe. Não, a última criança. Nossa rotina é passar o dia pegando comida e a noite ficar. Chegamos no dia 71. A menina tá mandando. A gente toma... Gente, eu acho que a Maria saiu do servidor, porque a Maria mandou tanto need revive. A Maria saiu. Maria saiu. Amém. Ai, tem duas pedras de lobo. Aquela menina já usou uma. Eu? Gente, comida aqui perto. Que bom que essa menina, pelo menos, quebra aquela árvore, né? Não tá ruim. Tá, vou começar. Ó, já tem uns segundos ainda pra Já pode ir agora. mim. Se você vai tentando aí, quando eu subir, eu te ajudo. Calma aí, deixa eu tentar. Júlia, melhor você. Tá, sobrando 10 segundos, se você não conseguir subir, eu subo, tá? Ai, filha da... Júlia, dá. Júlia, só me passando no B.O. É porque eu acho que eu tô no negócio de correndo, né? Uhum, tem que desligar. Tá, vai. Burra, tô. Ai, gente, esse skin tá muito... Free. A menina sozinha, solitária lá na fogueira. Agora vamos. Por quê? Porque a vovó tá esperando por 20 minutos. Vamos. Júlia, deixa o celular ligado aqui. Leva o celular. Não, mas quando subir a escada vai cair a conexão.
Por que não bota no 4G? Não funciona. Subir a escada do elevador cai completamente. E agora? A gente tenta. Tenta, é. Por quê? Quantos dias? 70. Por quê? É, mas às vezes 75 e o meu é 120. E porque, tipo, se a gente deixar aqui, Vai. a gente vai morrer de fome. Uhum. Vocês querem ficar Não então? quer descer, a vovó não pode descer não? Eu faço o lanche com a vovó e depois eu desço. Por que a vovó não desce? Porque as coisas estão todas lá do A aniversário. gente largar o celular aqui, Júlia. Ah, melhor a gente tentar levar, porque ou a gente morre de fome, ou a gente tenta ver se não tem. Não, mas eu acho que se largar aqui ficaria melhor. É, vou levar. Ah, vou levar também. Leva o carregador também. Júlia, a gente vai Porque isso morrer. é sem fim. A gente vai morrer? Vai. A gente não vai botar essa recorde. Não, mãe, vai. Eu estou correndo e não dá, porque eu vou demorar 3 anos pra abrir a porta. Toma. Vamos fazer assim, vó. Você... Quem que vai na Ô, mãe, você sobe, abre todas as portas e interfone pra gente. A gente sobe correndo, disparado, e entra já pegando o internet da vovó, entendeu? Pode ser assim? Porque a vovó demora 3 anos pra abrir a porta. Ó, fecha a porta aqui, tá? Tá. Vamos esperar. Aí você interfone pra gente. Aí você liga assim, lá. Aí é dia? Não. Vou descer, tá? Ai, graças a Deus. Hoje eu tenho tudo. Eu tô saco. Eu vou pegar o rifle. Já passou o seu recorde, Júlia? Ah, não. Agora ele quer o quê? A última criança é o quê? Começa a falar, e aí fala. Quer só tentar salvar? Não tem como. Não tá aberto. Eu já fui lá. Gente, a mensagem mais normal que eu tô vendo. Eu tô na época que você apagou, você não está mais feliz. Eu vou procurando. Eu tô procurando comigo. Chorando. Quando ela vem desse segundo negócio. Aí eu te dou o sinal. Eu tô pegando um moranguete. Tô ali na panela. Eu tô comendo mesmo. Ah, não dá na pena, não sei. Nada mais que a banana. Não valeu nada? Ai, gente, se pé de coelho pudesse entrar na panela, seria ótimo. A gente já tá com 40 pés de coelho ali. Muito. Já? Vamos lá, ó. Eu vou voltar pra fogueira, eu vou fazer meu parkour. E qualquer coisa, eu já tô indo pra... Vai, eu quero sua mãe aí. Ah, atende aí. É só você puxar o celular. Só puxar o celular. Tá, eu subi na árvore, qualquer coisa. Vamos lá. Sabe nada. Que tava só esperando parar de escrever. Ah, a menina quebrou a árvore que a gente tava. Eu tenho que ir. Filha da puta. Aham, tem que ir nessa aqui que é bem mais. Pronto, subi, Júlia. 3, segura. 3, 2, 1, vai lá. Você tem que apagar a luz. Fecha a porta aí, Júlia. Só girar, Júlia. Tem uns troços que você faz que você não sabe fazer. Ai, tá querendo mais. 3, 2, 1, vai. Tudo correndo. Internet. Não! Fui desconectada. E aí, Júlia?